Testing, testing, how long it's going to take me to read this, what I've prepared for Portuguese class. Eu acordo às seis da manhã, porque o meu filho acorda às seis e ele dorme na minha cama. Eu gosto de comer tocinho defumado e ovos com uma tacha de café para o pequeno almoço. Depois do pequeno almoço, eu gosto de ir ao meu ginásio privado, aqui na minha casa, no terceiro, terceiro andar da casa. Eu uso halteres e pratos de peso. Eu também tenho um kettlebell. Eu treino todo o meu corpo, dos meus braços às minhas pernas. Na minha casa, há três quartos e dois banheiros. No meu quarto há uma televisão, um computador e uma cadeira de escritório. Também no quarto há uma cama e ao lado da cama tenho o meu acumulador de energia Orgoni. A energia Orgoni é a energia do universo. O meu estilo é esportivo. Normalmente visto-me usando camisetas sem mangas e bermudas. Às vezes eu uso sapatos e às vezes sandálias, porque nas Filipinas o clima é tropical.